ある王国の歴史は太古の昔から幾度もガノンという名の厄災に見舞われてきた歴史。A bola foi ali, onde está colocado o Willian, escapou pela ponta direita, chegou no fundo, cruzou para o Vitinho, bateu, gol! Juan partiu, bateu para o gol, não, Vitinho na bola, bateu, gol! Entrada da área, tocou para o Valdívio, uma bomba, o goleiro espalmou, Vitinho, gol! De tudo isso que o PVC e o Mário falaram, olha o Vitor, São Vitor entregou o ouro, olha o gol do Inter, Anderson, toca a música! Daga, nushi no hou wa, yahari, oboete oranu yō ja na. Ima koso hanasō, 100 nen mai, nani ga aka? Cássio! Nico bateu! Ainda ele voltou para o Wendel, cruzou para D'Alessandro de primeira, gol! Olho no lance! Meu, samashite.